Olá pessoal, aqui mais um vídeo. E hoje estamos a gravar um vídeo de Skyblock. Então é um servidor tipo. Vocês podem estar a me humilhar e isto tudo. E vocês criam a vossa própria ilha. O vosso objetivo é criar a vossa própria ilha. Começar a ganhar coins com a vossa ilha e é só isso mesmo. Vocês têm a vossa própria ilha e começam a criar ela. Podem ficar a morar na ilha dos vossos amigos. Podem fazer uma data de coisas. Então, yeah, é bom. E hoje vamos a gravar aqui com o Walker. Então, yeah. Eu fiz. Para logo. Então, yeah, vou juntar aqui um pouquinho com ele. Yeah. Faça canal. E pronto, então, pessoal, subscrevam-se no canal e deem like para poderem viajar. Estou com a vida na mão. Usa Pixel Planet. Dá mais FPS, então também isto aqui para vocês, pessoal. Utilizem um Pixel Paint que dá mais FPS e dá asas de dragão e deixa ter asas de dragão e deixa de ter asas. E há, pessoal, um Pixel Paint está aí. Assim. As asas são muito fixas. Não, a nova versão não. Então só assim há uma nova versão que é muito boa. Deixa eu ver as asas dos outros jogadores. Consegue ver as asas dos outros jogadores. Pixel Client. Então só vamos já criar aqui a nossa página Business. Papa Inis. Eita, teleporte para a sua ilha. Então só essa é a nossa ilha agora. E já começou tudo bem, igual. Então só mesmo isto, vocês começam com a vossa própria ilha. É muito bom, pessoal. Sei, este vídeo é muito bom. O link do servidor vai estar na descrição. E. Eu estou a gostar deste vídeo. Muito bom, pessoal. Aconselho-vos a ver. Então. Bora logo. Deixa eu ver aqui o que é que há para fazer. Aqui a plataforma de cactos. E já temos aqui itens. Já começamos aqui, vamos. Vamos aqui em texto que eu começava. Então, pessoal, temos aqui já uma picareta de pedra, pão, gelo e um balde de lava. Então, é mesmo isso. Então, estamos mesmo assim. Aqui está. Ui, meu Deus! Aqui está a área, mas não podemos ficar nela. E pronto, estou esperando não cair. Por isso temos que tomar muita atenção, porque não podemos cair na nossa ilha, porque senão assim vai ficar muito mal e não tentar a cair. Então, bora já apanhar isto aqui. Para vender. Mas vender aqui este item. Comando inexistente. Consigo também não dá. Então, pessoal, se nem que eu estou a estar aqui o meu Minecraft falso.
não estou a aqui com a minha skin verdadeira. Então, já, mesmo isso. Sou contente. Esta venda, o esquerdo, porque direito de mim. Vou adicionar um e pronto, vamos vender e vamos ganhar 12 coins. Então, pessoal, já começamos aqui com 12 coins, já é bom começar assim. Então, já, parece que este aqui é o jogo, pessoal. É muito bom, eu aconselho para vocês a jogarem. Então, já, só estou mesmo a divulgar este vídeo porque eu adoro. Agora Skyblock, eu já ouvi muito Skyblock, pessoal. Acho que vocês também vão gostar de Skyblock. Espero que vocês gostem muito, porque Skyblock é muito fixe. Olha lá para o meu número de coins, 12. E olha para as suas online, 12. Como está muita pouca gente, pessoal, eu quero que vocês entrem neste servidor. Porque este servidor aqui está a precisar muito mais pessoas. E se não entrar mais pessoas, depois isto aqui fica uma porcaria, pessoal. E depois também o servidor pode acabar. E não quer que isso aconteça. Então, já ajudem o servidor, pessoal. Eu quero muito que vocês ajudem. Vocês estão lá já, meninas. Muito obrigado por subscreverem esse meu canal. Para as pessoas que subscreveram, quem ainda não subscreveu, por favor, subscreva-se agora. Que eu agradeço imenso. Vocês estão a ajudar muito o meu canal, pessoal. Muito obrigado. Vou chegar até aos 150 segundos, por favor. Pronto, né? Quero que vocês ajudem o meu canal, porque o meu canal está com muita pouca gente, só. E eu quero ter mais, e acho que vocês aqui também vão me ajudar muito. Cada sub é muito para mim, pessoal. A sério, muito obrigado. Eu curto cada sub, e a sub aí está-me a ajudar muito o meu canal. E espero que vocês também vão lá e se inscrevam-se. Muito obrigado por tudo, pessoal. E é isso. Mas eu vou ter de acabar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E o Porto diz os adeus. Porto diz o que não és meu. Não! Não! Coitado. Eita! Ganhei a carne dele. Oh! Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. E fui. Aí. Vou agora aqui vender. Ah, não dá para vender carne toda. Tá, pessoal. É muito obrigado por tudo e quem assistiu até o final, muito obrigado, a sério. Então, já. Fui.